Essa bicicleta é uma Caloi Vulcan e eu comprei ela por R$ 600. Porém, ela veio com algumas partes quebradas e eu vou falar sobre elas nesse vídeo. E aí, galera do YouTube, KSF aqui e hoje vou fazer o review dessa bike. Para começar, a peça que eu tive que trocar quando comprei essa bicicleta foi os trocadores de marcha, porque os trocadores originais da Caloi, eles são de plástico, inclusive a manete de freio é de plástico, é tudo de plástico e é muito frágil, é bem vagabundo, tanto é que os trocadores dianteiros do câmbio dianteiro estavam estragados, o de voltar a marcha não estava funcionando. Então eu comprei esse câmbio da Yamada por R$ 80. Ele é todo de ferro, tanto os trocadores quanto a manete de freio. E a outra peça que eu troquei, mas não era obrigatório, é a catraca traseira. A catraca traseira que vem na Caloi Vulcan é uma catraca chinesa. Ela também veio com uma Mega Ranger. Porém, a sétima marcha estava estragada. E já que eu uso muito a sétima marcha, eu optei por trocar, porque é melhor, já que eu uso tanto essa marcha. E essa Mega Ranger, ela ajuda muito em subida. Por mais que eu não use muito, ela tá engatada aqui, porque a subida aqui é forte. Mas ela é muito leve, é leve até demais. Então, essas duas peças eram as únicas peças para deixar essa bike funcionando perfeitamente. Fora isso, as outras peças que eu adicionei foram só adicionais. Mas só com a manete e o trocador de marcha, a bicicleta foi no total por R$ 760 para mim. E a bike está perfeita, só com essas peças. Porém, as coisas que eu adicionei nessa bike e também tirei, eu tirei o adesivo que tinha aqui em cima, porque ele estava muito desgastado do sol. Então eu preferi tirar porque eu achei ela mais bonita. Também, outras peças que eu adicionei foi o porta-garrafa, porque eu normalmente ando para longe, então eu sempre levo uma garrafa de água. Também comprei uma bombinha de ar por R$ 50. Ela é cara, mas ela tem um suporte ali e precisa, porque normalmente eu faço pedais de 50, 40 km e se furar o pneu longe de casa, eu consigo trocar e encher. Também eu troquei a manete, porque a manete original da Caloi, ela desgasta muito fácil. Vocês podem ver que Caloi Vulcan, Caloi Velox, está sempre lisa a manete original. Paguei R$ 25 dessa manete. Também comprei esse sininho. Muita gente pode achar até baianagem, mas ele é mais útil do que parece. Isso aqui já me salvou de bêbado. E não ficou feio na bicicleta, porque é um sininho bem pequenininho, preto, e combina com a bicicleta. Também adicionei um velocímetro. Esse velocímetro eu comprei no Mercado Livre por R$ 40. E também um retrovisor. Muita gente acha feio, mas isso aqui é muito útil. E o propósito dessa bicicleta é ser útil. Então, o velocímetro, o sino, o retrovisor, o porta-garrafa, a bombinha, faz essa bicicleta ser totalmente útil. Assim, fazendo ela ser muito boa para fazer as rotas que eu faço normalmente. E também nessa bicicleta, adicionei esse parzinho de luz, dianteiro e traseiro, que foram R$ 14. E por mais que eles não iluminem, pelo menos eles chamam a atenção de carros que estão vindo ou indo. E ajuda, isso ajuda muito. De resto, o câmbio é Shimano. Olha, pessoal, agora que eu vi que esse câmbio aqui é um Shimano Tourney. Eu não sabia. É, a bike até que não é tão ruim. Mas ela tá um pouco gasta. Vocês podem ver aqui, não sei como. Aqui tá todo desgastado a tinta. O adesivo aqui também. Porém, as rodas estão tudo certinho. O freio tá bom. E a bike está sendo muito boa. Até o momento eu rodei 166 km desde quando eu instalei o velocímetro. Então eu devo ter rodado mais ou menos uns 190 km com essa bicicleta em uma semana e meia. E ela está sendo ótima, pessoal. E também, mais uma coisa que eu adicionei nessa bicicleta foi o pezinho, que ela não vem com o pezinho original. E por sorte, a minha bike motorizada vinha com esse pé. Então, já que eu pus cavalete na minha bike motorizada, esse pezinho encaixou muito bem com essa bicicleta. Então, pessoal, pelo preço de uma dessa nova,
Eu não acho que seja uma boa opção. Porque por R$1.200 tem muitas bicicletas mais leves e com um câmbio parecido ou até superior. Tanto o superior ou inferior, tudo Shimano. Como é o caso das bicicletas da Lanio, que são quadro em alumínio também, mas são muito mais leves. Mas por R$600, essa bicicleta valeu a pena. Por mais que tinha algumas peças para arrumar, essa bicicleta está perfeita do jeito que eu queria. E com ela eu vou fazer bastante pedaladas longas. Futuramente pretendo trazer vídeos de pedalada. E é isso, pessoal. Obrigado por ter assistido. Se inscreva no canal. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre essa bicicleta, vocês podem escrever nos comentários. E até a próxima. Get down to the beat, son.